foto, olha aí. Nossa, deu medo, né? Meu senhor! Rapaz, foi questão de nada. Só entrei pra dentro de casa, pra alguém ter que sair, eu botei a mão no vidro aqui, ó. Quando eu vi aquele barulho na janela já arrebentando a parede, eu fui me enrolando pra cá.